Uma mulher foi brutalmente assassinada pelo ex-marido na tarde da última terça-feira. O crime aconteceu próximo ao cartório eleitoral de Costa Marques. A vítima, identificada como Exiane Furtado Dourado, estava saindo do Conselho Tutelar, onde, segundo informações, havia ido resolver um problema relacionado à separação do casal. O ex-marido, escondido atrás das árvores, aproveitou o momento para atacá-la. Apesar de tentar fugir, Eisiane foi alcançada e morta. O acusado, um homem de 35 anos, já com passagem pela polícia, inclusive por outro homicídio, desferiu cerca de 13 facadas na vítima. Eisiane ainda foi levada com vida para o hospital, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos. Após o crime, o acusado fugiu, mas foi localizado e se entregou para a Polícia Militar, que encaminhou o mesmo até a Delegacia de Polícia Civil local, onde ficará à disposição da Justiça.